amigas, oi amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniele Cardão, aqui do canal Del Festinha, aqui no YouTube. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Hoje a gente vai falar sobre a lei do uso da máscara. Na verdade, a lei que desobriga o uso da máscara para autistas. Então deixe seu like, compartilhe o vídeo, seja membro se você puder, ajuda muito o nosso canal. E assista os vídeos, lógico, né? E deixa bastante like. E também, se você não for inscrito, se inscreva. Nós temos três hashtags. As hashtags, né? Assim, nada mais são do que links que vão para todos os vídeos daquele determinado canal. Primeiro tem a hashtag do canal Del Festinha, que é o meu canal. Tem resenha, comprinhas, autismo, preparativos de festas, presentinhos às crianças e muito mais. E também, todo sábado tem um vídeo sobre autismo e domingo uma live sobre entretenimento, 1 hora da tarde. E a segunda hashtag é a hashtag do Cardão Vlogs, que tem vídeos de vlogs, lógico, do Rio de Janeiro. Agora não tem tantos, mas tem música, tem aquelas músicas que a gente não precisa de direito autoral, né? Principalmente pra gente que é criador de conteúdo, a gente precisa desse tipo de música. Tem terror, OVNIs, tem assim algumas pesquisas que ele fez sobre alguns lugares aí do mundo. Então vai lá, deixa o like, assista os vídeos, que você vai ter um lá que você vai gostar muito. E também tem o canal dos Coroas, né, que é do meu amigo Anderson, da minha amiga Tânia, que tem muitos vídeos legais, né? Tem a Tânia trolando o Anderson trolando a Tânia, tem desafio de cócegas 1, 2 e 3. Então vão lá, pede lá o desafio de cócegas 4 e deixa bastante like, tá? Se puder, avisa que foi lá do Del Festinha, que eu tenho certeza que eu vou lá, bota assim, arroba Del Festinha, que eu vou lá e boto um coração. Então vamos falar aí sobre essa lei. Então, nós hoje vamos falar sobre a lei do uso, no caso dos autistas, do dispenso de uso da máscara, né? Então, seja para trabalhar, ir à farmácia ou mercado, a máscara é essencial para evitar a contaminação pelo vírus. No entanto, o equipamento é incômodo para os autistas, que têm dificuldade em sentir algo tocando a sua pele. Então, um responsável diz: o uso da máscara vem para potencializar o distúrbio do processamento sensorial, o que dificulta para eles a utilização de algo no rosto. Nós estamos trabalhando com eles no sentido de que tentem utilizar a máscara o máximo de tempo possível. Mas muitas vezes isso é difícil. Não é porque eles simplesmente não querem utilizar, mas porque há uma dificuldade maior do que para nós. Caso, né, infelizmente, vários casos, né, eu peguei 3, de uma mãe e seu filho autista de 5 anos serem retirados do voo por conta da criança não usar a máscara. Mesmo sendo resguardadas pela lei, de debates se acenderam permeando a questão. A Defensoria Pública do Estado teve que acionar a Justiça em situação de urgência para garantir o direito de ir e vir sem o uso da máscara da criança autista. Elas foram retiradas do voo na madrugada de terça, dia 11 de maio, após embarque no aeroporto Marechal Rondon, em Várzea Grande. A ilegalidade ocorreu mesmo após a mãe apresentar laudo médico com diagnóstico de autismo para L.L.S.A. 5 anos, e depois dela ser questionada sobre o porquê da criança não usar uma máscara, Natália esperou o posicionamento da companhia aérea no pátio e ali foi informada que só poderia embarcar novamente na madrugada do dia seguinte, com a apresentação de uma autorização judicial. A mãe queria voltar para a cidade de Pinheiro, no Maranhão,
passando para o aeroporto de São Luís, e se viu sem outra saída que não a de adiar a sua partida e buscar os seus direitos. A Defensoria Pública da Vara da Infância e Adolescência de Várzea Grande, responsável pelo caso, Cleide Regina Nascimento, explica que a Lei 14.019/2020, que estabelece o uso de máscara para circulação em espaços públicos e privados de acesso ao público no país, dispensa o uso do objeto para autistas, deficientes intelectuais, deficientes sensoriais ou qualquer outras deficiências que impeçam o uso adequado da proteção. O que aconteceu a essa família foi um absurdo, uma violência praticada por desconhecimento das regras legais vigentes no país desde junho do ano passado. E diante de todo o problema, o que fizemos foi agilizar a autorização o mais rápido possível para que eles embarcassem, afirmou a defensora. Um alvará judicial garantindo o direito legal de Natália e o filho viajarem eles sem máscara, assinado pelo juiz da Vara Especializada da Infância e da Juventude de Várzea Grande, Carlos José Rondon Luz, ainda na terça, o que garantiu o embarque de ambos na madrugada de quarta-feira, dia 12. Mas, gente, não precisava de nada disso, né? Vamos falar a verdade. E aí teve outro caso, né? É aquela questão, gente. Você só entende a questão da máscara quando você tem um filho autista ou um filho que tenha uma problema sensorial, uma deficiência qualquer que não permite que ele use a máscara, entende? E eu acho que as pessoas deixaram de entender o que é ser criança, o que é ser uma pessoa com deficiência e o respeito, né, gente? Qualquer hora dessa, vocês vão entender, nesse outro caso, que qualquer hora dessa a gente vai ter que dizer até a cor da cuequinha que a criança está usando ou da calcinha que a criança está usando para ir viajar. É fogo, gente. Mas a luta não, ainda falta muito para que as leis sejam olhadas de uma forma de respeito, né? As pessoas também, né? Respeitar a lei, pelo menos, né? Então, outro caso. Após embarcar com o filho, Thaís Pereira foi obrigada a descer da aeronave do avião por não apresentar o teste de Covid negativo do filho autista, que não usava máscara. Essa matéria é de Ana Beatriz Gonçalves e foi publicada em 21 de maio de 2021. Thaís e seu filho Bernardo, Thaís, com 29 anos, foi impedida de embarcar em um voo de Recife, Pernambuco, para o Rio de Janeiro. Eu não posso botar o vídeo, mas eu acredito que você, que está aqui acompanhando, tenha visto o vídeo deles sendo convidados a se retirar do avião. Foi muito triste. Eu imagino a sensação que está essa mãe, né? A criança não entende, né? Pela idade dele, que ele só tem 3 anos. Mas eu imagino como é que as mães, né, no caso desses 3 casos, estão com o coração na mão por ter que passar por isso. Não tinha necessidade, vamos falar a verdade. Então, Thaís foi impedida de embarcar em um voo de Recife para o Rio de Janeiro no último dia 16 de maio. O motivo da expulsão foi porque o seu filho Bernardo, de 3 anos, não usava máscara facial de proteção contra o Covid-19. Segundo ela, apesar de apresentar laudo médico em que explicava que o pequeno era autista, não teve jeito. Thaís e Bernardo tiveram que deixar a aeronave que estava prestes a decolar por pressão da equipe da Companhia Aérea Azul e da Polícia Federal. Eles entraram dentro do avião para buscar ela, gente. Isso é uma humilhação grande. Nada vai apagar a humilhação e o constrangimento. Eu não sabia o que fazer. Estava em uma cidade desconhecida com o meu filho de 3 anos. Não adiantou nada apresentar o laudo. Ninguém me ouviu. A vontade que eu tinha era de gritar, lembra a mãe emocionada. 3 dias antes do ocorrido, Thaís e o filho embarcaram para Campina Grande, para PB,
onde a família da supervisora mora. A visita teve um motivo especial, o aniversário de 100 anos de sua avó. O voo da ida também fazia conexão em Recife. Até então, a ida foi tranquila. Não tive problemas. É que eu tô vendo, gente, está gravando, que eu tô sozinha. Me perdoem. Na volta, embarquei de Campina Grande... Eu vou voltar de novo. O voo da ida também fazia conexão em Recife. Até então, a ida foi tranquila. Não tive problemas. Na volta, embarquei de Campina para Recife. E também foi tudo certo. Bernardo estava sem máscara e nem questionado. Mas quando fizemos a última conexão para pegar o voo para o Rio, a moça me abordou questionando a idade dele e perguntou por que ele estava sem máscara. Eu expliquei que ele era autista e não conseguia usar. Conforme a Lei Federal, o uso de 14.019/2020, o uso de máscaras em espaços públicos e privados não é obrigatório para autistas, deficientes intelectuais, deficientes sensoriais ou outras deficiências que impeçam o uso adequado da proteção. No entanto, Thais afirma que isso não foi respeitado. Entrei na aeronave e depois de um tempo a moça perguntou se eu tinha como comprovar que ele era autista. Eu apresentei o laudo médico dele, mas ela voltou e perguntou se eu estava com o atestado negativo dele para Covid. Ninguém tinha me pedido isso antes, afirma a mãe do Bernardo. Em seguida, ela logo foi informada que por ordem do comandante da tripulação não seria possível seguir o voo sem o tal atestado. Eu me recusei a sair da aeronave. Falei que era inaceitável, que eles estavam infringindo a lei federal, rebateu. Já acomodados, Thais ainda tentou fazer com que o filho usasse a máscara. Hoje ela diz que essa é a única atitude da qual se arrepende. Eles estavam me pressionando. Foi uma situação bem humilhante e constrangedora. Forcei ele a usar a máscara, mas ele chorava de soluçar. Após a chegada da Polícia Federal, a mãe se sentiu coagida e aceitou descer da aeronave. Você vê, para que tinha necessidade disso, né? Os passageiros que estavam ao meu lado ficaram me olhando, querendo falar alguma coisa, mas ficaram intimidados. Alguns deles até pegaram meu telefone, afirma. Um vídeo gravado por uma das passageiras foi publicado na rede social da sobrinha de Thais, Giovana Araújo. A gravação indignou muitos internautas, com uma companhia que tem a capacidade de retirar uma mãe que tem um filho de 3 anos autista de um voo só pelo fato dele não querer usar uma máscara, escreveu a prima de Bernardo na sua publicação. Depois de ser obrigada a sair do voo, Thais precisou fazer uma declaração à mão comprovando a isenção do filho ao uso da máscara. Ela teve o voo remarcado pela companhia, após alguns esforços, e ficou hospedada em um hotel também por conta da Azul. No entanto, para ela, isso não apaga o trauma que ficou da situação. E é verdade, gente, isso aí não é nada. Já imaginou, tu tá dentro de um voo. As pessoas, assim, podem até ter entendido a situação, mas tem gente que não entende. Então imagina como é que a pessoa não ficou, porque... não embarcava porque a criança estava sem máscara, né? E até uma brincadeira isso, né? Porque em locais públicos, até 5 anos, eles estão aceitando as crianças entrarem sem máscara. Então, por que isso? E aí, ter que apresentar o teste do Covid. Isso, gente, tem que ser dito antes da pessoa decolar, né? Ela passou por um portão de embarque, ela não simplesmente entrou dentro do avião... E pronto, gente. Isso aí, ela passou por vários locais dentro do aeroporto e ninguém perguntou a ela se ela tinha o teste do Covid da criança. Vamos lá, né? Irresponsabilidade. Qualquer hora dessa, por isso que eu falei, vai perguntar até, vai pedir atestado até pelo pensamento. Né, gente? Vamos ter um pouquinho de consideração. Aí ela diz, dói muito, eu como mãe estou destruída, ainda não consegui comer, dormir, fico lembrando a toda hora. Meu filho sofreu discriminação,
Onde está a lei nessas horas? Lamenta. Agora ela vai entrar com um processo de danos morais contra a companhia aérea. E com certeza, ninguém faria diferente. Eu ia falar alguma coisa e o pensamento foi embora. Daqui a pouco ele volta. Então, um outro caso, essa foi de uma norte-americana que passou pela praticamente a mesma situação. Na última segunda-feira, 11 de maio, por incrível que pareça, tudo foi no mês de maio, gente. Isso aí não foi três casos, assim, um ano passado, o outro lá em janeiro e o outro em maio. Não, os três casos, gente, foi em maio. Parece até uma perseguição contra o autismo. Ela não pôde embarcar em um voo da companhia aérea Southwest Airlines, pois seu filho de 3 anos tem autismo e não queria usar máscara, o que viola a política da empresa em tempos de pandemia do coronavírus. Alyssa Sadler estava com a família em Midland, nos Texas, e pretendia voltar para Houston, cidade onde mora. Segundo informações do US Today, quando o filho de Alyssa se recusou a usar máscara, a família, incluindo a sua outra filha de 1 ano, foi convidada a sair de um avião. Ele estava gritando, estava tendo um ataque. Ele estava gritando, não, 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 não. Alyssa disse à emissora local, Clique 2. A mãe conta que o filho não gosta de que seu rosto seja tocado. E ela tinha uma nota do médico explicando sua situação, mas o documento não fez diferença. A norte-americana chegou a dizer aos funcionários da companhia que o filho não usaria a máscara, mas a companhia voltou a ressaltar que todos os clientes com idade de mais de 2 anos de idade precisam proteger o rosto durante a viagem para evitar a propagação do coronavírus. Se um cliente não puder usar uma cobertura facial por qualquer motivo, a Southwest lamenta por não poder transportá-lo, disse a companhia aérea por e-mail, informou o Clique 2. Alyssa disse que não tem problema em usar a máscara, mas que em algumas situações deve haver exceções. Acho que deve haver algo para crianças ou mesmo adultos com deficiência que não podem usar a máscara. A mãe ainda complementa que seu filho não usou máscara durante o embarque ou no voo para Midland. Alyssa estava visitando o marido, que está em Midland, trabalhando em um emprego temporário. Agora a família pretende voltar com a ajuda de um parente na quinta-feira. Né? Infelizmente, lá eu não sei, eu acho que não tem essa lei, mas eu achei que seria importante dizer que isso não é só aqui no Brasil. Foi publicada, né, no dia de 3 de julho de 2020, a Lei 14.019 de 2020, que altera a Lei 13.979/2020 sobre a obrigatoriedade do uso da máscara, né? Então, no início de fevereiro foi editada a lei prevendo medidas para o enfrentamento do coronavírus. A lei nova de 14.019/2020 alterou a lei para dispor sobre a obrigatoriedade do uso de máscaras de proteção individual durante a pandemia do Covid-19. O artigo prevê medidas para o enfrentamento do coronavírus. E a lei acrescentou mais uma. Para o enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus, as autoridades poderão adotar, no âmbito de suas competências, entre outras medidas, o uso obrigatório das máscaras de proteção individual, inciso incluso na Lei 14.009 de 2020. Aí eles vão dizendo sobre o uso das máscaras nas empresas de transporte, e aí vem a nossa coisa aqui. Peraí que eu vou olhar de novo, porque eu tô com medo que usaram minha câmera, né? Não tá gravando ainda. Então, tem uma cláusula que diz: quem não é obrigado a usar a máscara? A utilização das máscaras será dispensada
no caso de pessoas com transtorno do espectro autista, pessoas com deficiência intelectual, deficiências sensoriais ou quaisquer outras deficiências que as impeçam de fazer o uso adequado de máscara de proteção facial, conforme declaração médica, que poderá ser obtida por meio digital, e crianças com menos de 3 anos de idade. Então, gente, tem uma lei. Tem uma lei. Se você tem uma criança autista, você tem um laudo, né? Atualizado ou não, mas você tem um laudo. Então, é complicado que ainda as pessoas passem por cima da lei, né? Infelizmente, isso acontece. E é com muita tristeza que eu deixo essa mensagem para vocês, né? Infelizmente, a lei não funciona, né? Então, eu vou pedir para vocês deixarem bastante like, compartilhar o vídeo, mostrar para outras pessoas, né? Que o autista tem uma dificuldade aqui nessa na área do rosto, tem uma dificuldade no toque, alguns mais, outros menos, entendeu? Então é muito difícil, não adianta, como eu vejo por aí, a criança tá de máscara, mas tá com o nariz do lado de fora. Pra mim não resolve, entendeu? Davi não consegue nem ficar com ela no rosto, a gente bota e ele não aguenta. Eu não vou obrigar uma criança de 4 anos de idade a usar uma máscara porque os outros querem que eu coloque, né? Então, por isso que eu não vou a lugares muito fechados, eu só vou na terapia, né? Esses dias eu fui na escola porque tinha um compromisso lá na escola, eu tive que ir, mas sempre com todos os cuidados, bastante álcool. A gente faz o que é possível, né? Eu acho que a palavra de hoje é empatia. Vamos ter empatia com o próximo, né? Na rua, você vai na rua, as pessoas estão tudo sem máscara. Vamos ter um pouco de empatia com os nossos autistas. Aqui, Davi, ó, alguém quer biscoito? Então, obrigado. Deixa bastante like, compartilha com os amigos. É importante que as pessoas saibam mais e mais sobre o autismo. Se você não for inscrito, se inscreve no canal, me ajuda muito, vocês não fazem ideia. Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau.